Vai discutir o neném, vai ganhar o quê? O neném, o teu irmão. Teu irmãozinho. Oi? Também. Vai ganhar o quê? Vai ter um cheiro. Um beijo nele? É? Ótimo. Como é teu nome? Ela vai. É? Quem é tua avó? Quem é tua avó? Tua avó?
para a mamãe. É, ela é para a mamãe. Para a mãe é eu, não é a outra. É. Quantos anos isso tem? Lindo. Você gostou do meu irmãozinho? Gostou? Foi? É um menininho, é um menininho. Ele é lindo, lindo. Você vai achar ele lindo, não vai não? Como vai ser o nome dele? Ele é muito lindo. Você vai mudar a sua mãe? Não, você vai contar. Você vai entrar e dar a sua mãe, certo? Não, querida, não faz medo. Não. Você é lindo. Ele atirou? É. Não, mas quem pega você? É, porque vai tirar. Essa é essa, minha mãe. Ela é enorme. Minha mãe, como é que você está aí? Dá um beijinho de mamãe. Oh, quero comer de mansinho, caramba. Não é bonitinho, caramba, né? Thank you.
tá vendo o bico, viu? Cadê o bico? Ah, poxa, Fábio. Maria dormiu, tá doendo. Tá doendo, eu tô vindo. Mamãe, no braço da mãe. Depois aí eu pego, eu tô fazendo uma... Eu vou fazer assim uma conversinha deles dois, sabe? Vou estar na seta. Pega aqui, mãe. Que preguiça, meu Deus. Oi, Doga. A mãe e o Patiti avô. Olha só a mãe. Vive Maria, Titi. Puxa, mãe bonita, Titi. Brinca com ele? Thank you.
Então...